Tá pronta? Vamos arrasar nesse hair. Olha, eu quero colocar um mega hair maravilhoso no cabelo. Mas tem que dar uma hidratada antes pra ficar bem, né? Porque tá daqui pra mim, que eu coloco ali no fundo. Pode sentar, fica à vontade. Se você quiser fechar o olho, fica à vontade. Pode relaxar, fazer uma massagem no seu cabelo. Seu cabelo tá com um pouquinho de química, né? Tudo de tudo? Eu tô sentindo ele tá meio ressecado aqui em cima. É. Eu vou passar um hidratante ele aqui. Ele tá quebrando um pouquinho aqui, eu não sei o que tá rolando, mas aqui no fundinho. Como assim? Não, não tá dando queda, sabe o que acontece? Ele tava caindo um pouco, mas era porque por causa que eu tava secando, por causa do meu secador. Tá não, bom. Mas não vai ter problema, não vai ter produto bom. Olha aqui. Olha como tá aqui. Aqui. Tá, não, é, o que você falou. Aqui tá saindo chumaço. Aqui, ó. Ó, levanta um pouquinho, levanta um pouquinho. Olha aqui, ó. Ó. Aqui. O que você tá fazendo comigo, rapaz? Faz isso não. Não, mas... Não, coloca aqui. Senta aqui. Deita aqui. Deita aqui. Não, deita aqui. Deita aqui. Eu falei. Deita aqui. Não, deita aqui. Deita aqui. Não, calma, Anny, calma. O que tá acontecendo? Calma, que calma. Foi? Ela tá passando calma. Mal? Eu não tô passando mal mesmo. Calma, eu vou ver. Eu usei aquele produto maravilhoso que a gente usa. Eu usei no seu cabelo, ficou belíssimo. Não, para, deixa eu ver. Tá. Certo, ele passou um produto que não é o correto, mas a gente vai tentar reverter a situação. Deixa eu ver se... Senta um pouquinho pra ver. Calma! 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 Posso ver? Posso ver? Seu cabelo tá estragado! Aqui, ó! Calma, gente. A gente, ó. Eu vou pegar. Vamos pegar a maquininha? Não, escuta. Deixa eu conversar com ela. Vem cá, eu vou conversar com você. Senta aqui um pouquinho. Anny, vai pra lá naquele quartinho de peruca, por favor. Só pra ela ir pra lá. Deixa eu falar uma coisa com você, moça. O que você usa? Nossa, shampoo novo. Tá relaxada, moça? Você tem alguma química no cabelo? Não. Seu cabelo é natural? Isso. Não fez nem coloração você fez? É porque, na verdade, ele tá com um pouquinho de queda. Eu levanta um pouquinho, só pra eu dar uma olhadinha aqui na nuca também. Espera só um pouquinho. É que assim, olha, ó, olha, eu não sei se você chegou a fazer alguma química ou não. Só não puxa. Calma, mais. Não puxa. Senta aqui um pouquinho, eu vou te ajudar. Não vou puxa, ajudar calma. Agora. Não, senta aqui. Eu não fiz nada. Vim aqui. Mas que jeito, atrás. Nossa, vem cá. Calma, eu tô aqui pra te ajudar. Não puxa, tá caindo, tá caindo. Senta aqui. Aqui atrás tá com uma falha, mas a gente dá um jeito. A gente corta no chanel. Não, senta aqui. Ele tá caindo, por que não puxa? Não puxa. Não puxa. Deixa eu te explicar o que tá acontecendo. Eu vou ficar no meu cabelo, ele não vai conseguir. Ele me chamou. Tá bom, Anny, eu vou cuidar dela. Senta aqui, por favor. Tá, fica aqui, só pra poder ver se tá em todo quanto é lugar. A gente usa uma peruca, não tem problema. Senta aqui. Deixa eu conversar com você. Não puxa que tá saindo desde a raiz, na verdade. Eu sei. Há quanto tempo você tem cabelo comprido? Eu sempre tive cabelo comprido. Então nós vamos fazer assim, ó. Nós vamos levar você até a cadeira pra gente poder passar máquina no seu cabelo. Não adianta. Meu cabelo, cara. Meu cabelo de volta. Você tá louca? Eu quero meu cabelo. Não, você usa muita tintura? Não muito. Não, não é porque... Ai, sua cara não tá boa. É porque... Não, não por nada, mas calma. Eu acho que tá caindo... Tá tendo uma pequena queda de leve aqui. Não, calma, deixa eu cuidar. Calma. Não, gente, calma. É pouca coisa, ó. Tá...
É pouca coisa. Para, mulher, calma. É um produto novo que a gente trouxe. Calma, isso aqui vai ficar maravilhoso, vai tirar o volume. Vai ficar... Aqui, ó. Não, vai... Aqui, ó. Aqui, nada. Não, calma, eu vou lavar, calma, eu vou lavar, calma. Calma, mulher, calma, a gente deixa você bonita. Qualquer coisa a gente faz um chapéuzinho de bico. O que que tá acontecendo aqui, Anny? O que foi? O que que tá acontecendo? É porque... Só, eu vou... O que que foi? O que tá acontecendo? É porque eu fui lavar aquele produto novo que a gente recebeu. Qual produto e, você aqui, usa? Ó. Esse shampoo maravilhoso. Peraí, moça, a gente vai tentar... Calma. Não esse... é esse. Mas esse aqui é o que chegou. É o líquido do relaxamento. Ah, a mistura com o produto. Deixa eu ver. Tá, meu... Não, amor, calma. Deixa eu te falar uma coisa. Calma, olha, sério. Vamos fazer assim. Não, não puxa mais. Não puxa não mais, puxa. Que é pior. Não puxa mais, que a gente vai analisar. Não puxa, tá saindo. Não puxa. Não, não puxa. A gente vai cortar seu cabelo agora, a gente vai raspar. Não, a gente não vai cobrar nada. Não, raspa te... não. Não puxa. Não puxa. A Beyoncé usa peruca.